Olá, xadrez camelense, vamos dividir a vista, vamos dividir a tela, vamos aqui para a série, continuar aqui a série. Hierarquia do peão, é. O peão aqui é forte, é. Aqui a gente vê junto aqui. Aqui a gente vai jogar aqui. A gente observa que a torre aqui está cravada, né? Aqui a gente vê junto aqui que o rei preto está na coluna H. Em H5, a torre preta também está em H4, e a torre branca aqui está em H3. Por sua vez, vai ser movimento das brancas. As brancas jogam, pelo simples fato do peão fazer o lance aqui de duas casas. Aqui a gente vai ver um xeque-mate lindo aqui, né? O rei branco aqui está fazendo oposição aqui ao rei preto. Por sua vez, a gente joga aqui, faz o lance. Aqui a gente faz junto, aqui a gente observa. E aqui a gente lança o peão duas casas. É, xeque-mate. A torre está cravada, a torre não pode capturar o peão e nem tampouco o rei pode capturar esse peão e se movimentar. Agora, porque aqui está o rei branco, está controlando aqui, fazendo posição. E a torre preta não pode se movimentar por causa da torre branca, tá atacando o rei indiretamente. A torre está cravada e o peão aqui dá o xeque-mate. Vou finalizar aqui. Obrigado aí pela atenção de todos. Hashtag xeque-mate com peão. É a hierarquia do peão. Bora se embora. De olho no lance. Aqui eu vou finalizar essa parte. Vamos daqui a pouco para outra série. Vamos aí, tomara que você esteja gostando dessa série. Vou finalizar aqui, finalizando.